Governo apoia orçamento da Nunciatura Apostólica. O visita Papa Francisco mai Timor-Leste o siloron sia toloron San Lourdes senida fulan setembro ne di Rússia reunião Conselho Ministro quarta ne aprova projeto resolução governo ori atribui donativo ida ho valor dólar americano a rihu nenulu resin ba nunciatura apostólica ia Timor-Leste ori halo instalação ba elevador ia edifício nunciatura nian. Instalação no elevador ne ori garante condição adequada com abalojamento no mobilidade ba sua santidade Papa Francisco durante ninho visita mai Timor-Leste e a fulan setembro ne. Dada o ne governo o parte igreja halou na preparação no altar e a taxi tolu atinge 1% ne nulu resin no governo halou na reabilitação ba salão VIP aeroporto no igreja catedral. Antes de lhe reunião Conselho Ministro, o governo delibera ou autoriza despesa do montante dólar toco San Lourdes em rua, o se fundo contingência da comissão de alto nível institucional, o de halo preparação da visita Papa Francisco. Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.